Meu amor, eu tava lá no quartinho do Gael. Ah, eu não consigo mais sair do quartinho dele, virou meu cômodo favorito. E eu tava pensando, já tá na hora da gente começar os preparativos pro chá de bebê, né? Inclusive, eu acho que vou começar a fazer isso hoje mesmo. E claro que eu vou precisar da sua ajuda, viu? Só que antes eu vou iniciar esse vídeo e já te conto as minhas ideias. Oi, pessoal! Meu nome é Safira e está começando mais um vídeo aqui no canal. Meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muitíssimo que sim. Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. E hoje, pessoal, eu vou gravar para vocês os preparativos para o meu chá de bebê, para o chá de bebê do Gael, né? Eu estou de 8 meses, então logo logo o Gael está aqui nos meus braços e para comemorar a chegada dele que está próxima, eu queria fazer um chá de bebê bem divertido, bem alegre. Então, por isso eu escolhi o tema de circo, porque não tem nada mais divertido e alegre do que circo, né, gente? E eu achei o tema muito legal, já tô com algumas ideias, vou compartilhar com vocês ao longo desse vídeo, tá bom? Então agora nós vamos começar os preparativos e aí eu vou gravando tudinho para vocês. Meu bem, o chá de bebê do Gael vai ser um pouquinho maior que o chá revelação, então eu vou precisar bastante da sua ajuda porque sozinha eu não vou dar conta. Então anota tudo aí que eu vou pedir para você não esquecer de nada, viu? Como eu te disse, eu já escolhi o local da festa, só que ainda precisa assinar o contrato de locação. Então eu vou pedir para você ir lá para mim e assinar, tá bom? E vou aproveitar também que você vai estar por esses lados e vou pedir para você passar lá na Liz e pegar a decoração. Ontem eu conversei com ela e ela me disse que tem toda a decoração de circo, palhaço, essas coisas. Então vai dar certinho. Ela já deixou tudo separado, tá bom? É só passar lá e pegar. Ah, vou aproveitar também, amor, e pedir para você já contratar a equipe de palhaços que vai fazer a animação da festa, cuidar das crianças para nós adultos poder se divertir, né? E aproveita, meu bem, e leva a Dandara com você, porque eu tenho certeza que ela vai amar participar dessa parte de decoração, ainda mais sendo circo. Caraca, eu não tinha me tocado que tinha tantos nomes assim na lista. Bom, mas o importante é que a lista de convidados está finalizada. Agora eu só preciso encontrar alguém que faça convites e lembrancinhas personalizadas também. Eu quero tudo com tema de circo. Pessoal, eu já finalizei a minha lista de convidados. Agora estou aqui pesquisando na internet alguém que faça personalizados para poder mandar fazer os convites do jeitinho que eu quero. Filha, seu pai tá de saída, meu amor. Ele tá indo resolver algumas questões do chá de bebê do Gael. A parte da decoração. Você disse que queria participar, né? Ele pediu para te chamar. Já tá te esperando lá no carro, meu amor. Oi, boa tarde. É da Joyce Personalizados? Ai, que bom. É que eu vi seu anúncio na internet e queria fazer uma encomenda. Bom, a encomenda é para um chá de bebê. Sim, no caso seria o convite personalizado e também as lembrancinhas. Bom, o tema que eu gostaria é de circo. Ah, sim. Bom, seria para 70 pessoas. Ai, que ótimo! Então tá bom, eu vou te passar todas as informações por e-mail. Bom, meus amores, acabei de encomendar os convites e também as lembrancinhas personalizadas para o chá de bebê do Gael. Eu queria tudo num tema de circo e tenho certeza que vai ficar lindo. Vai demorar uns 3 dias para chegar, mas assim que chegar eu gravo para vocês ainda nesse vídeo, tá bom?
E meus amores, como vocês viram, né? O Mike e a Dandara saíram para poder resolver algumas questões da decoração da festa, também o local. E agora eu também vou sair porque eu vou lá na Doce Magia, uma confeitaria aqui da minha cidade, para poder olhar docinho, salgado, bolo, as coisas para poder servir lá no chá, né? E claro que eu vou levar vocês juntinho comigo. Meus amores, cheguei aqui na Doce Magia, né, na confeitaria, e gente, pensa no cheirinho bom que está por aqui, viu? Ainda não entrei, mas já tô sentindo o cheirinho. Mas vou entrar com vocês para poder mostrar um pouquinho das coisas que tem por aqui. Pessoal, mostrei para vocês um pouquinho das coisas que tem por aqui, né? Mas olha que eu nem mostrei tudo, viu? Tem muita coisa. Mas agora já tô aqui na minha mesa, a Natália tá aqui me atendendo. Ela trouxe algumas coisinhas para mim poder provar e já tá aqui anotando os pedidos, né, do que eu quero levar lá pro chá. Mas assim, gente, tá tudo muito gostoso, viu? Vai ser difícil escolher, mas eu vou provar aqui e no final a gente fecha a encomenda. Meus amores, apareci aqui para conversar com vocês. Já se passaram alguns dias desde que eu iniciei esse vídeo aqui para vocês. Eu acabei de receber uma entrega do correio. Inclusive, o moço do correio já sabe meu RG, meu CPF de cor, de tantas entregas que ele tem feito aqui em casa ultimamente. Mas enfim, bora pro foco, né? Acabou de chegar os convites e também as lembrancinhas personalizadas pro chá de bebê do Gael. E como eu disse, eu queria tudo num tema de circo, então eu tô bem curiosa para ver como ficou. Como vocês podem ver, né? Eu ainda não abri, mas vou abrir agora juntinho com vocês, tá bom? Bom, meus amores, tirei os convites da caixa do correio e essa é a primeira visão, tá bom? Vou pegar aqui uma caixa separada para mostrar para vocês bem direitinho. E, gente, olha só que coisa linda, ficou do jeitinho que eu queria, tá? Eu queria ela branquinha por fora e com esse laço vermelho mesmo. E agora eu vou mostrar ela por dentro, tá bom? Quando os convidados abrirem ela, né, essa vai ser a visão.
É uma caixa bem grande, então tem bastante coisinhas aqui dentro e eu vou mostrar para vocês bem direitinho. Primeira coisa, o convite do Gael fechado. Gente, olha só que coisa mais linda com o nome dele. Ficou assim, tudo personalizado, do jeitinho que eu queria mesmo, tá bom? Agora eu vou mostrar para vocês o convite aberto. Eu tampei a parte do endereço por questões de segurança, né? E eu quis o convite vermelho, gente, essa cor bem vibrante mesmo, justamente para chamar atenção, essa coisa de circo, sabe? E dentro da caixinha do convite vai mais algumas coisinhas. E uma delas é esse brinquedo que é de fazer bolha de sabão. E, gente, eu brincava muito disso quando eu era criança. E como vocês podem ver, né, ele vem assim no palhacinho, todo na temática. E olhem só essa lembrancinha, gente, não parece um circo? Eu achei assim a coisa mais linda. E dentro dela vem marshmallow, gente. Eu provei uma e está uma delícia, viu? E para finalizar a lembrancinha vem esse trio, que dentro dele, gente, tem essas gominhas, sabe? Muito boas, essas gominhas de jujuba. Enfim, meus amores, esse foi o convite do chá de bebê do Gael. Eu amei, ficou do jeitinho que eu queria, tá bom? E agora eu vou finalizar com vocês esse vídeo de preparativos, né? Eu tô muito, muito, muito ansiosa pra festa. Eu tenho certeza que vai ser muito legal, que a gente vai se divertir bastante. E claro que eu vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Mas agora eu vou finalizar esse vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, eu peço que deixe seu like. Comenta aqui embaixo que eu vou estar respondendo todo mundo. Se inscreva aqui no meu canal se você ainda não for inscrito e venha fazer parte da nossa família. Muito, muito obrigada a você que ficou até aqui comigo. Um beijão no coração e até o próximo vídeo.